Aqui, ó, que beleza. Lavamos todo o reservatório, né? Agora sim vamos fazer toda a sangria do sistema aí, jogar todo o fluido fora. E também aqui a peça ali do outro carro não deu certo nessa, tá? O que vamos fazer aqui então vai ser a substituição dessas borrachas aqui, ó, que estão gastas, essas borrachas que tá ocasionando o problema aí, tá bom? Vamos substituir elas e deixar tudo certo aí. Vai ficar galo. E aqui, chamando a atenção aqui, ó, no reservatório, tá bastante sujo, então vamos ter que fazer uma limpeza no sistema de água desse carro, tá? Aí podemos perceber que tá bastante sujo mesmo, tá bom? Então, já... Olha lá, tem água certinho ali, mas tá reservatório bastante sujo aí, tá bom? Tem que fazer a limpeza nele. Aqui, pessoal, então, ó, limpinho o reservatório aí, 100%, né? Fizemos a limpeza aí. Ainda ficou uma sujeirinha aqui, mas vai sair com o tempo, tá? Vamos recomendar o cliente fazer duas limpezas aí. Aqui o fluido de freio 100% zerado, né? Só estamos esperando chegar os reparos da pinça ali para pôr no lugar. Essas borrachas aqui, né? E já fechar, deixar tudo certo. Só vamos comunicar o cliente por um aditivo no sistema de água para deixar 100%, beleza? Tá. Aqui, ó, pessoal, a diferença aí, né? 100% vermelho aí. Vamos tirar a luz aí que tá atrapalhando, né? Então aí, ó, deixamos o reservatório 0 bala. Aqui também, lavamos tudo certinho, né? Já vamos pegar a peneirinha ali também que tá limpinha. Vamos pôr aí e concluir o serviço aí, tá bom? Então aqui, chefe, depois de ter dado um grau aí no sistema do carro, né? Ficou top. Aqui também. Agora chegou pra nós aí o kit de reparo aí das pinças de freio, né? Ó, kitzinho 0 bala, vamos pôr aí no lugar. Vem as borrachinhas, lubrificação, né? Os dois parafusos e os guia ali, tá bom? Vamos pôr aí e torcer para que tudo fique certo, o carro não fique batendo mais, beleza? Então essas peças vão aqui, justamente nessa pinça de freio aqui, ó. Tem que estar trocando os reparinhos certinho, né? E show de bola. Já sangremos o sistema, tudo certo. Aqui tinha outra pinça, mas não deu certo, né? Então vamos substituir aí os componentes, beleza? Vamos lá. Pessoal, aqui é uma dica muito importante aqui, ó. Na parte da pinça de freio do Gol aí, geração 5 aí, que fica batendo bastante. É simples aqui, ó. É só trocar o kit de reparo aqui que fica tudo certo, ó. As borrachinhas novas e a diferença das borrachinhas velhas, ó. Pra vocês terem uma ideia. A diferença. Então esse daqui pega folga e começa a bater, tá bom? Então é só vir aqui trocar. Consegue trocar em casa aí mesmo, tá bom? Então aqui já colocamos uma. Aqui é bem simples. Tem duas medidas, né? Vem no kit aí, não pode se enganar, é difícil de acontecer. Mas aqui o segredo é tacar um detergente aqui, ó. Tá com detergente ali, uma borrachinha nova que ela vai tranquila aí, tá bom?